Garota, volta aqui. Eu já tô cansado disso. Toda vez que eu passo por você, você me empurra, me ignora, faz um comentário desagradável. Eu quero saber o que você tem contra mim. Olha, eu não tô afim de perder meu tempo e muito menos com você. Tchau. Ô, menina, volta aqui. Vou resolver isso agora. Eu, hein? Depois de um dia que eu não te avisei. Dá pra você me dizer pra que tanto ódio? Você quer saber mesmo? Garota mimada. Não suporto você. Convida todo mundo pra sua festinha, menos eu. A rainha do condomínio agora deu pra me excluir, né? Então é isso? Agora tá explicado. Tá explicado o quê? Você não suporta ser rejeitada. Quê? Sem maturidade, pelo amor de Deus, garota. Quantos anos você tem? 5? Cala a boca, insuportável. Olha como é que você fala comigo. Quer saber? Quem não quer mais perder tempo com você sou eu. Tô saindo da licença e vê se me esquece. Ah, mas agora você não vai a lugar nenhum. Não queria conversar? Então vamos conversar agora. Por favor, me larga. Nunca mais gosto de mim. Ai, que medo dela. E vai fazer o quê, amor? Não me provoca. Você não sabe com quem tá mexendo. Nossa, olha aqui, eu tô tremendo de tanto medo. Ai, garota, mas você me paga.